Eu tô aqui no fundo da lavanderia para mostrar uma curiosidade para vocês. Isso daqui, ó. Você sabe o que que é? Nossa, ó. O que que será que é isso aqui? Vamos lá? Aqui, ó. É a saída da secadora. Geralmente fica água, tá? E aí vai acumulando. Mas, ó, o ambiente não fica tão sujo como vocês podem ver. Tá vendo? Ele acumula tudo aqui. Aí é só tirar e jogar fora. E aí, gostou? Ah, deixa aquele like aí.